Amigos queridos, que alegria imensa estarmos todos reunidos neste momento de amor. Para o meu coração, é um momento sagrado de reativação das minhas energias, de ativação das ligações com os benfeitores espirituais, porque nós necessitamos dessa busca, colocando o nosso livre-arbítrio em ação, o nosso desejo ao Senhor, Deus Pai, nós optamos por estarmos contigo, nós optamos por estarmos diante do teu olhar, diante das dores da vida, diante dos chamamentos de prazeres, alguns maravilhosos e que nos trazem alegria, bom ânimo e saúde, outros que podem acabar com o nosso corpo físico, com a nossa paz, nosso equilíbrio. Mas diante de tudo, nós agora reservamos esse espaço para te louvar, para aprender um pouco mais a respeito das tuas leis, para mergulharmos em teu mar de amor e reabastecermos a nossa alma com a água da vida, da esperança, como nos falou o Cristo diante da irmã samaritana, quando ele disse que se ela tivesse ideia da água que ele poderia dar a ela, porque depois de beber esta água, ela jamais teria sede. É esta água que nós viemos buscar neste poço que está aqui, que não é o poço de Jacó, como nos falou a história verdadeira do encontro de Jesus com a samaritana. Mas nós estamos buscando o poço da vida, a ligação com Deus, que está nesses astros infinitos, que está nas galáxias distantes, bilhões e bilhões de galáxias, e cada uma delas com bilhões de astros, neste universo infinito. Mas Deus também está aqui no nosso coração, aqui no nosso cérebro, nas nossas mãos. Ele é a fonte de toda a vida, que é puro amor e sabedoria, que é a inteligência suprema e, portanto, é um ser, porque só um ser é dotado de inteligência. No entanto, ele é um ser que difere de tudo o que podemos pensar com o nosso cérebro físico limitado no tempo e no espaço. Não há como compreender o ilimitado, o infinito, com recursos tão ainda carentes, recursos tão limitados. Então Deus está na plantinha miúda, no inseto pequeno, no grão de areia da praia, na molécula de água. Se formos colocar todos esses elementos físicos que compõem isso que eu falei, no microscópio, nós vamos ver que tudo segue uma geometria divina. Tudo segue uma lógica na formação. Os átomos são verdadeiras poesias, porque seguem formas geométricas belíssimas. Se nós formos avaliar a colmeia das abelhas ou o formigueiro, nós vamos encontrar essa geometria sagrada, a organização de tudo. Se nós formos avaliar o pássaro no local que ele cria para viver, no seu ninho, segue uma geometria sagrada. Se nós formos penetrar nas folhas miúdas das árvores,
nós vamos ver a geometria sagrada. Se nós formos analisar o universo infinito, há a geometria sagrada. Se nós formos avaliar o nosso corpo, nós temos uma correspondência com o que é o elemento pi da matemática. As diferenciações de distância são idênticas. Se nós formos avaliar as pirâmides do Egito, seguem a mesma correspondência. Então, meus amigos queridos, dei como exemplo a pirâmide do Egito, feita pelo homem, mas certamente por uma civilização que compreendia essa geometria sagrada, que tinha na matemática uma linguagem de entendimento universal. Assim como nós usamos a linguagem do amor, assim como nós utilizamos a linguagem da relação, a linguagem do autoconhecimento, tudo nos conduz ao sagrado. Então, quando nós buscamos um momento como este de reunião, nós estamos buscando o sagrado. Nós estamos buscando o que nos repõe a Deus, o que nós precisamos repor para nos integrarmos à consciência cósmica. Então, sejam todos muito bem-vindos nesse espaço interdimensional. Fisicamente, vocês estão apenas vendo a repercussão do meu corpo físico, não estão me vendo em realidade como eu sou. Mas nós podemos nos sentir nesse espaço como se estivéssemos todos unidos. Em torno de mim existem espíritos que não podem ser percebidos pelos olhos materiais, mas que quando eu estava em oração aqui, me preparando para esse momento, eu os percebi todos, assim como percebi engenhos diferentes, maquinários diferentes, pelos olhos da minha mente, pelos sentidos intrapsíquicos. Então, meus irmãos, há muito a conhecer. A ciência já nos explica, pela aparelhagem de captação dos comprimentos de ondas e frequências, que as luzes e as cores do arco-íris são muito mais do que aquelas que a nossa visão pode captar, a visão material. Os sons, pelos decibéis, pelos estudos nos maquinários específicos, se percebe que nós temos condições de ouvir apenas uma limitada onda de frequência, quando existem sons infinitos. Platão, 400 e poucos, 4 séculos antes do Cristo ter vindo, ele nos falava da música das esferas. Ele nos dizia que todos os átomos produzem frequências e que essas frequências podem ser reduzidas em sons e que cada elemento tem um som diferente. Cada astro no universo tem um som. Cada galáxia compõe no seu movimento de frequência conjunta uma sinfonia. É bem como as grandes orquestras, onde cada músico representa um astro com a sua essência musical. Então, cada galáxia produz uma linda sinfonia no som do universo. Cada um de nós, pela sua própria personalidade, produz um som. Nós temos um som próprio, que na realidade é o nosso nome, diante do cosmos. Quando Masao Emoto, aquele professor japonês, ele começa a pesquisar os elementos da água e a repercussão nas moléculas da água, dos sons que estão no entorno, das emoções que acompanham esses sons, ele se maravilhou. Como ele fazia? Ele, diante de um copo d'água, ele pegava a água simples e colocava para virar gelo, raspava os cristais da água e colocava num microscópio de altíssima resolução. E aí ele via a formação da molécula da água, que segue ela própria uma geometria sagrada. E aí ele pegava a mesma água, a mesma
o mesmo gelo virado líquido, colocava num recipiente e colocou uma vez a voz gravada de Hitler. E aí levou para o congelador, raspou novamente o gelo, colocou os cristais no microscópio de altíssima resolução. E aí ele percebeu que aquelas moléculas se transformaram em algo horrível, totalmente dissociado. Depois disso, ele congela novamente, faz todo o processo. Quando vira a água, ele coloca um mestre Zen abençoando, um sacerdote com palavras de amor. Fez a pesquisa diante das palavras, da expressão muito obrigada. Quando falamos muito obrigada, a água se transforma numa molécula, meus irmãos, que é a coisa mais bela. É um poema, aquela parece uma joia, uma flor. Então, quando nós falamos para alguém muito obrigada, por mais que a pessoa nem nos ouça, ou por mais que ela nem nos responda, em realidade, meus irmãos, há um milagre dentro de nós, porque somos formados por mais de 70% de água, e cada molécula de água no nosso corpo se transforma na geometria sagrada em uma flor de luz. Na realidade, nós recebemos dentro de nós o resultado daquilo que falamos. Então, se o outro não tem a correspondência conosco, nós não podemos fazer nada porque é a opção do outro. No entanto, quando nós temos gestos de ternura, quando nós temos gestos de cuidados, quando nós temos palavras de gratidão, toda essa energia e todo esse milagre acontece no nosso mundo, no nosso universo interior. Sejam todos então bem-vindos. Bem-vindos a este lugar sagrado. Estamos todos unidos, espírito e sem corpo, um espírito aqui com um corpo físico. Vocês, certamente, com muitos irmãos ao lado de cada um. Todos nós estamos formando um todo de amor, um todo de desejo de estudar o Evangelho do Cristo renascido na doutrina dos Espíritos, um todo formando uma egrégora de amor e de luz que pode alterar as nossas vidas, as dos nossos amores e também a humanidade. Eu queria que vocês me dissessem, a Rosângela Lira fala do canto da vida. Ai, gente, eu estou tão emocionada hoje porque, como eu falei a vocês no começo, fazendo a oração, eu percebi esses espíritos, então vocês me perdoem, mas a emoção, eu estou aqui me controlando, né? Eu quero dizer que todos aqui estamos tão abençoados, a todos a minha gratidão, bom dia. Me digam se vocês estão me ouvindo direitinho, se estão todos integrados comigo, vocês que estão me acompanhando pela Rede Amigo Espírita, um beijo no coração de vocês, que alegria, estou entrando agora no chat da Rede Amigo Espírita, um beijo no coração de todos, estou aqui com a Vera Ferreira, que coisa boa, Marta Ribeiro, a Diana, Maria Navarro, Giselda, olha, Daniela Colucci, olha, tantos, Márcia, é muito bom, Diana, uma alegria imensa no meu coração, estou indo aqui para o chat do nosso da nossa TV Nova Luz, estamos aqui com a Maria Benedita, a Emira, a Estela Mares, com a Cris Morita, Juliana Felipe, a Juliana disse que escutamos muito bem, olha aqui Juliana, olha só aqui no meu coração, tudo ok, fala a Cris, muito bom, estamos com os azulzinhos, Ana Regina Pellegrino, Ana Meirelles, Arlete, Maria Benedita, são tantos, Dalva e todos os nossos anjos azuis reunidos, gente. Eu estou assim na maior das alegrias. Então vamos fazer a nossa prece, vamos. Esses comentários iniciais são para nos mobilizar para este sagrado encontro das nossas vidas. Vem! Imagina que está aqui dando as mãos para mim.
e para todos os benfeitores espirituais. Vem, vamos juntos agradecer a Deus Pai porque nos criou. Paizinho da eternidade, mãezinha de amor, nós te reverenciamos com todas as forças da nossa alma. Nós te evocamos, ó sublime, ó amor, ó paz. Nós evocamos toda a tua energia sagrada, não apenas para nós e para os nossos amores, mas também para aqueles que se sintam nossos antagonistas. Nós evocamos a tua luz para toda a humanidade, para os irmãos que estão sentindo dores físicas, morais, para todas as equipes, de saúde espalhadas pelo mundo. Evocamos o teu amor, Deus Pai, para todos os cientistas. Evocamos o teu amor para todos os dirigentes das nações, que eles tenham lucidez, Senhor, para abandonar os ideários egoístas, os interesses escusos, tão infantis e mórbidos, porque nada que eles possam conseguir de material prejudicando uma população pode lhes trazer algum equilíbrio, alguma felicidade. Ó Deus Pai, neutraliza os ideários negativos de crueldade, de egoísmo, de vaidade. Ajudai-nos, Senhor, que juntos a todas as mentes encarnadas e desencarnadas, que tanto amamos este planeta e a população, a família humana e todos os seres sencientes que aqui realizam o seu processo de evolução, que nós possamos nos unir, que nós possamos tecer laços com as nossas emoções e desejos de te servir. Vem, Deus Pai, faze-nos instrumentos da tua paz, que onde houver ódio, que possamos levar o amor, onde houver ofensa, que levemos o perdão, onde houver discórdia, que levemos união. Onde houver dúvida, que levemos a fé. Onde houver medo, que levemos a esperança. E que onde houver o desamor, que esta energia divina que sentimos agora, que captamos e que perpassa os nossos corpos, possa alcançar toda a humanidade, elevando o padrão mental, emocional e espiritual para a integração completa do mundo de regeneração em cada célula, em cada ser que é a que habita. Graças te damos, Senhor. Graças a Deus por esse momento sublime de amor. Vamos inspirar fundo. Vamos inspirar fundo. E ao expirarmos, vamos voltando, meus irmãos. Emoções que alteram os nossos padrões vibracionais, porque são emoções puras de amor. Então há uma explosão de luzes desfazendo nódulos agora, ligados a experiências traumáticas do passado, medos. Há toda uma revolução acontecendo agora dentro de nós e em todos os níveis do nosso ser. Vamos deixar acontecer essa revolução, essa cura interior que vai repercutir na nossa memória, vai repercutir na nossa lucidez, na capacidade de percebermos as saídas para as situações desafiadoras. Há de repercutir na nossa capacidade de integrar novos conhecimentos. Cada célula do nosso corpo físico, da matriz espiritual, está sendo tratada e vai continuar sendo tratada. Que beleza, meus amigos, que dia maravilhoso. A Cris Morita disse que está à vontade de comer bolinhos de chuva. Ai, gente, bolinho de chuva é tudo de bom. Lembra a vovó, não é? Minha avó adorava fazer bolinho de chuva para mim. Ai, que delícia. Oh, coisa boa! Muito bem, meus amores. Vamos dar continuidade ao nosso trabalho.
Vamos estar dar continuidade a todo o nosso amor. A Cristiane disse que também está emocionada, né? A Maria Cruz é de Aveiro, Portugal. Gente, que alegria! Que bom! Estamos tão pertinho, né? Mas muito bom. Então vamos lá, todos bem preparados para nosso mergulho no Evangelho? E aí vem, esse tema de hoje nos cai profundamente a alma. Ele nos traz uma indicação para a nossa vida no dia a dia, que é muito significativa para as nossas escolhas, para o nosso padrão, para a nossa observação de como estamos. Já vimos que Jesus fez aquele processo de expulsão dos vendilhões, dos interesseiros materiais do templo. Depois ele foi arruído pelos fariseus. E agora? Está no momento em que ele realiza muitas curas. Ele faz pregações e realiza curas. Nós sabemos que está um momento de Páscoa, onde todos os judeus acorrem a Jerusalém, ao templo. Então Jesus passava o dia inteiro ali no átrio, principalmente, que é onde estavam todos aqueles que podiam acessar. Nós sabemos que a partir do átrio nem todos poderiam entrar, e havia lugares no centro que só os sacerdotes, e depois o lugar onde só o sacerdote que estivesse de posse da responsabilidade de entrar em contato com o Senhor, que era o Santo dos Santos, poderia entrar. Então Jesus estava em pregação contínua e em curas imensas ali no átrio. A população toda correndo ali. Era um lugar que recebia milhares e milhares e milhares de pessoas, e a partir desse ponto ele se torna conhecido, mas também é visto a partir daí como um perigo para os políticos, que na realidade a política era religiosa na época. Os políticos ali eram os religiosos, e eles começaram a ver Jesus como uma grande ameaça à continuidade do poder. E quando os poderosos, entre aspas, sem ética, sem escrúpulos, eles percebem em alguém uma ameaça, começa a haver o projeto de morte, o projeto de neutralização. A partir daí, então, começa um outro ciclo na missão de Jesus, que até então era plácida, era só a alegria do povo ao receber os ensinamentos, ao receber as curas. A partir de então ele será perseguido e haverá várias tentativas de morte, até o momento em que ele deseja entrar no ciclo final, que ele escolhe. Estava em Cafarnaum, lá na Galiléia, e ele resolve ir para Jerusalém para entregar-se. Ele toma a decisão que chegou a hora, mas até ele tomar essa decisão, ele sumia, ele ia para um local, aparecia no outro, e aí ele foi dando continuidade e se cercando de cuidados para findar o seu momento na terra, que ele sabia seria da mais extrema crueldade, sentindo no próprio corpo físico todas as dores possíveis que um corpo físico possa sentir. Esse foi o desejo desse espírito, que poderia ter tido um outro caminho, mas como um grande exemplo do amor, ele quis deixar em todas as pegadas do seu momento na terra o símbolo do amor integral de um pastor por suas ovelhas, de um amigo por seus amigos, de um irmão por seu irmão. E ele escolheu esse caminho. Bem, os primeiros entusiastas, nós estamos estudando João capítulo 2, versículos 23 a 25. Estando ele em Jerusalém na festa de Páscoa, ao verem as demonstrações que davam, creram em seu nome. Mas o próprio Jesus não confiava neles, porque conhecia a todos, e não precisava que alguém lhe desse testemunho do homem, pois ele mesmo sabia o que havia no homem.
Olha só, aqui nos fala João sobre os primeiros entusiastas, aqueles que viram em Jesus o curador das dores físicas, aqueles que viram em Jesus a sabedoria da orientação a respeito das leis divinas, inicialmente se entusiasmaram, mas o Cristo sabia que os que não têm maturidade suficiente vão se embeber dos ensinamentos com poucas alterações no seu mundo íntimo. Haveria de ocorrer com a maior parte o que ocorreu com Natanael ben Elias. Lá em Cafarnaum, nós conversamos sobre a experiência de Natanael, que havia perdido a saúde do corpo com os excessos da juventude e que sempre anelava retornar à saúde, e havia feito promessas a Deus inúmeras de que ao retornar à saúde ele haveria de tomar uma vida totalmente diferenciada, auxiliando os necessitados, sendo irmão dos seus irmãos. E assim que ele recebe a saúde, a renovação, a cura, ele, para comemorar, já vai a um desses lugares da época onde se tomava os vinhos, com mulheres perturbadas e homens também ignorantes das leis de Deus. Então, meus irmãos, Jesus, ele sabia que havia um entusiasmo inicial, mas como ele mesmo mais tarde vem a nos explicar na parábola do semeador, eram entusiasmos que não tinham raízes profundas e que as tempestades da vida, o sol muito forte, iria realmente queimar aquela plantinha nascente, mas a semente estava ali. Então, as sementes que o grande semeador, que é o Cristo, veio nos trazer, elas estão em nós. A base, o solo para essas sementes criou-nos Deus, que são as potências divinas que todos trazemos. Então, em realidade, o Cristo sabia das fragilidades humanas. Nós mesmos, quantas vezes tivemos abalado a nossa fé diante de um desafio muito intenso para o qual nós não vimos saída? Não acontece isso com vocês? Já aconteceu? Olha, estou aqui com meu leitinho. Como eu estou em jejum, eu coloquei aqui o meu cafezinho com leite. E vocês já sabem que tipo de leite eu estou tomando, né? Não posso mais tomar o leite da vaquinha, que eu tanto amo. Então, eu estou tomando leite, vocês já sabem, né? Leite de planta. Existe uma coisa dessa, gente? Leite de planta? Eu confesso a vocês que meu paladar agora está começando a gostar. Porque eu digo assim, eu vou gostar e vou amar tudo que faz bem para mim. E não vou querer nada que faça mal, que tire a minha saúde, que tire o meu bem-estar, que atrapalhe a minha memória, que atrapalhe a minha capacidade de integrar novos conhecimentos, porque eu preciso cuidar desse instrumento, não é verdade? Então, enquanto estivermos aqui, vamos nos cuidar. E também é uma crueldade com as células que compõem o nosso organismo físico, que são seres, não são, elas não são nós mesmos. Nós somos o espírito, a inteligência, que foi premiada por Deus com esses trilhões de células que compõem os veículos de manifestação da nossa vontade. Então, nós somos o espírito que tem como atributo a inteligência, a vontade, o livre-arbítrio, as múltiplas inteligências, né? Já sabemos agora. Então, vocês são servidos? Vocês vão sentir aí o gostinho de café com leite, o paladar é bom a beça, né? Bem, leitinho de planta, vamos lá. Então, vamos embora, gente. O que que nós então deduzimos, vamos às perguntas, vamos ver se tem alguma participação aqui, vamos ver se temos alguma pergunta. A Yara disse que a internet deixou ela na mão, que bom que você voltou. A Denise agradecendo ao carinho e o apoio de tantos corações a esse projeto de amor que é a nossa TV Nova Luz, que possamos continuar levando o Evangelho, muito bom. Juliana Felipe,
Vamos aqui a Rai, a nossa querida Rai. Eu digo para o Zé Aparecido, Zé, a Rai é uma universidade, Zé. É. A Rai, ela tem assim, inclusive começando com uma programação maravilhosa de recreação com base na doutrina dos espíritos, né? É uma coisa fantástica, é uma universidade, né? E estamos também na TV Nova Luz, que é uma casa espírita virtual, com tudo aquilo que uma casa espírita virtual pode oferecer, né? Muito bom! Diana fala que está, Centro Espírita Caminho da Luz, muito legal. É, vamos lá, vamos ver se tem alguma questão. 23º seu, Centro Espírita Caminho da Luz, lá do Conselho Espírita do Estado do Rio de Janeiro. A imagem está ótima. É, Giselda de Valença, que alegria, estamos aqui em tantos lugares. Jacareí, olha que bom. Bem, não estou vendo nenhuma pergunta. Márcia Inoc, ela está... Inoi. A Márcia está em Portugal. Que legal, eu fico muito feliz. Ela é de Barueri, São Paulo. Márcia, um beijo no seu coração. Que alegria. Muito bom. Então, nós não temos nenhuma questão, eu vou continuar. Se alguém tiver, é hora de colocar, porque lá vou eu, né? Iris Dutra diz, pô, apetite para mim. Aqui está na hora do almoço, né? Já meio-dia e meia aqui, que são 4 horas a mais, né? Mas eu estava fazendo tanta coisa que eu não tive tempo de tomar meu café da manhã. Então, realmente, por isso que agora apertou, né? Muito obrigada, Vânia, pelo seu amor, seu carinho. Vamos lá. Não temos nenhuma questão. Então, vamos continuar com a nossa análise. Meus irmãos, os benfeitores nos dizem, no Livro dos Espíritos, que nós somos seres que temos, na realidade, nós somos trinos, porque nós somos a nossa consciência, que é a base da ação do Espírito. Então, somos, acima de tudo, Espírito dotado de consciência, dotado de uma mente, que é também um instrumento de manifestação. Temos o nosso corpo físico e o nosso perispírito. O nosso corpo físico funciona como um mata-borrão, ou seja, um sugador, uma esponja, que suga todas as coisas boas e também as energias traumáticas que ficam incrustadas em nós, provindas lá do passado. Então, nós estamos numa experiência na Terra e esse entusiasmo que Jesus percebeu que era passageiro, ele pode se transformar em nós em um entusiasmo perene, uma força motriz para que tenhamos energia a fim de usufruirmos das experiências da melhor forma possível. Mas como transformar esse entusiasmo que arrefece quando nós vemos os problemas? Eu vou ficar rezando, eu estava rezando tanto e apareceu esse problema ali, eu estava rezando tanto e aquela pessoa me traiu, eu estou com dificuldade financeira. Nós acreditamos, nós somos utilitários na mente cultural desta época e fomos habituados a ter uma mente utilitária. Poxa, se eu estou orando, eu não tinha que acontecer isso comigo. Uma vez eu estava na justiça, que eu trabalhei lá 35 anos, eu estava com uma juíza, e aí ela falou algo assim que eu fiquei muito surpresa, achei curiosa essa forma dela ver. Ela dizia que pagava o dízimo, então que Deus tinha a obrigação, e ela ainda falava assim, aí eu fiquei assim, Deus tem a obrigação de cuidar de mim para não ter nenhum problema, porque eu pago o dízimo todo mês. Aí eu fiquei assim, todo mundo se entreolhou e percebeu que nisso havia uma falta de bom senso, não obstante ela ter o seu bom senso e a sua inteligência para outros campos de trabalho, graças a Deus. Mas no tocante à parte da vida, filosoficamente, religiosamente, ela estava muito equivocada.
Porque o fato de nós recebermos toda essa energia curadora, todas as bênçãos, não quer dizer que nós não tenhamos dificuldades lá de trás que precisam ser trabalhadas. E cada dificuldade é trabalhada de um jeito. Na realidade, não quer dizer que nós não tenhamos que levar a cruz própria da nossa existência, da nossa aprendizagem, porque os processos educativos, eles estão a caminho. Se nós fazemos a caridade, quando nós fazemos o bem, já falamos no início do programa o quanto isso repercute no nosso mundo íntimo, o quanto uma expressão obrigada, muito obrigada, a paz de Deus esteja com você, repercute dentro de nós. Se não repercutiu no outro, se ele não teve condições psíquicas e emocionais de integrar a energia nele, essa energia que nós propiciamos, a manifestação, ela está vibrante em nós, nos curando de muitas situações que tínhamos no passado. Eu recebi, sem querer fazer uma autobiografia, mas é só para a gente analisar. Eu recebi um corpo que tem uma série de situações genéticas. Eu vim de uma família muito alérgica, uma família de asmáticos. A asma se manifestou em mim, eu era ainda muito pequenininha. Eu vivia nos hospitais. Como é que essa asma deixou de se manifestar em mim? Quando eu comecei a aplicar passe, fiz o meu primeiro curso de educação da mediunidade. A asma foi embora, mas se eu for fazer, como já fiz, exames daquele que você coloca, né, aqueles reagentes da alergia, exames de sangue, aparece ali meu corpo com a característica extremamente alérgica a quase tudo, gente. É impressionante, mas não se manifesta. Por quê? Porque eu estou aplicando passe. Porque eu estou realizando algum trabalho. Mas se eu decido, ah, não, agora estou cansada, não vou, não, epapá, ah, olha, estou com tanto problema, ah, não tenho cabeça para isso. Eu já tive necessidades em virtude de viagens e coisas de trabalho, ficar 3 meses sem aplicar um passe, gente, voltou tudo. Então, a nós, à medida que vamos fazendo opções corretas, nós vamos melhorando a nossa situação. Então, nós não temos ideia. Essa eu tive a condição de avaliar em virtude de algo claro, evidente. Até com um exame, né, de saúde, de laboratório, você avalia isso. A própria médica falou para mim, ué, você, o que você sente no dia a dia? Me fala isso, o quê? Bababá, bababá. E eu, não. Mas é o que segura a barra. Então, nós não, isso ficou evidente para mim, mas certamente todos que estão aqui nos acompanhando têm os seus alívios que não fazemos ideia, tanto a nível físico, quanto a nível de saúde, quanto a nível espiritual e a nível das relações. Quantas situações poderiam, em virtude da sincronicidade de elementos difíceis, de escolhas difíceis lá de trás, quantas situações poderiam advir na nossa vida e que não chegam a nós em virtude das melhores opções que estamos fazendo na atualidade? Tenha certeza disso. Que um momento como esse, por exemplo, repercute na saúde, nas relações, repercute no karma, repercute em tudo. Quando falamos karma, queremos nos referir à lei de ação e reação. Então, meus irmãos, esse bem-estar que estamos sentindo, que repercute na nossa família, inclusive, repercute no nosso trabalho, na saúde do corpo, ele vai dando fortalecimento para nós passarmos por situações que muitas vezes nos chegam, que são muito desafiadoras e que nós não vemos saída. E aí diz, meu Deus, mas eu faço bem, mas acontece que nós não sabemos o que fizemos lá atrás e o quanto já foi aliviada a circunstância. Então, vamos ter fé. Vivenciamos algumas situações. Eu, recentemente, uma situação que nós não tínhamos saída, meus irmãos. Não vimos saída. Não vimos. E aí, o que fizemos?
vamos, qual é a nossa obrigação diante dessa circunstância? É fazer isso, fazer isso, fazer aquilo e fazer aquilo. Vamos fazer. Agora, diariamente, nós vamos tratar esta situação com preces. Então, nós tínhamos um momento no dia que definimos aquela hora, eram 15 minutos de leitura do Evangelho, de oração por aquela circunstância, para a solução, mas também, e aí eu acho que está o pulo do gato que eu gostaria de compartilhar com todos. Toda a nossa, o nosso desejo de solução de problemas, ele, na nossa oração, nós precisamos pedir para que todos os irmãos em humanidade que estejam com problemas semelhantes sejam favorecidos por aquela oração. Que aquela energia que estamos canalizando, específica, com possibilidade de resolução da questão, que ela valha igualmente e se multiplique por todos os irmãos em humanidade que estejam passando por situações semelhantes ou que têm registros kármicos que vão puxar essa manifestação da situação semelhante no futuro. É porque não podemos orar tão somente. As nossas preces, as nossas atividades, elas não podem ter repercussão apenas para nós, seria um egoísmo. Não podemos olhar apenas para nós, mas reconhecer que na humanidade bilhões de pessoas estão passando por situações semelhantes à nossa. Então, precisamos orar. E quando pedimos algo especial, de acordo com uma necessidade, um desafio, um problema grave que estejamos passando, que essa energia e que esses anjos de luz que nos acorrem para nos ajudar, que possam favorecer toda a família humana. Então, meus irmãos, precisamos tratar e não pensar, ah, mas Deus tem obrigação, olha que loucura, Deus tem obrigação de solucionar porque, e de me proteger porque eu faço, porque eu dou dinheiro. Ah, Senhor. Então, Jesus sabia que estava lidando com mentes ainda infantis, porque isso é uma mente imatura, que pode ter maturidade em outros aspectos da existência. Uma excelente juíza, uma excelente dona de casa, mas pode ter esse ângulo ainda imaturo. Então, nós precisamos compreender esses irmãos que pensam dessa forma, orar por eles, mas compreender que a fé nós vamos sedimentando à medida que nós temos essas reuniões, à medida que nós estudamos, que nós buscamos essas referências, inclusive na área da ciência, que hoje pulula, hoje é imensa quantidade de pesquisas científicas comprovadas, feitas por Harvard, feitas por Oxford, feitas por... Gosto muito das pesquisas feitas na... Oh, meu Deus do céu! No Japão, a respeito da compaixão, a área da neurologia tem sido assim, é fantástica. Então, nós vemos que estamos no caminho. E isso vai dando um estímulo. Parece que nós estamos... à medida que nós entramos no caminho correto, que é aquele que não está vendendo e comprando nada de Deus, mas do ser, do filho, que quer ser um canal de manifestação dos interesses do Pai em qualquer circunstância, isso vai nos dando energia, isso vai nos favorecendo a alma. Vamos agora para a nossa visualização terapêutica. Muito bom, gente. A Socorro diz, assim vamos nos curando e saneando o planeta, solucionando desafios, não só nossos, mas de todos que estão com os mesmos problemas. Olha que maravilha. É essa que tem que ser o nosso ideário. Buda tem uma fala que me encanta. Ele diz que ele jamais deixará de lutar na Terra. Jamais deixará de estar aqui junto à humanidade enquanto ele não vir as costas do último homem entrando no reino dos céus. Então ele se coloca a ser o último, porque se ele quer ver as costas do último homem, então se ele está ali antes,
ele diz que não vai para nenhuma situação de nirvana, de samadhi, de perene. Samadhi é aquele estado de integração com Deus, na qual nós nos sentimos totalmente integrados ao ser divino. Ele não quer estar integralmente nesse estado, apesar de que nós usufruímos desse estado quando estamos nesses momentos de amor, mas ele não quer se desvincular da humanidade enquanto todos os seres que aqui realizam o processo educativo tiverem penetrado no reino dos céus. E esse tem que ser o nosso desiderato. Nós não queremos estar lá. Outro dia falávamos com uma companheira que acredita no inferno e no céu, muito cristalizada nessas ideias da Idade Média, né? Dos irmãos que tinham ainda pouca maturidade, que só conseguiam entrever as situações assim, né? Então eu dizia a ela: você consegue imaginar uma mãe, um pai, uma avó, um avô no céu, sentindo paz e alegria e felicidade, enquanto um filho, um neto, um amor, uma esposa, um esposo esteja no inferno? Eu te digo, esse céu não conta comigo, não. Enquanto todos os meus irmãos em humanidade não estiverem bem, não quero esse céu. Eu fico no inferno, mas fico com os meus amores e meus amigos. Entendeu? Então, não tem céu, no sentido de que não vamos deixar ninguém lá no inferno enquanto nós vamos estar rindo, brincando, sabendo que um filho está numa situação difícil. Não existe isso, gente. É até engraçado, vira até algo assim jocoso. Que é isso? Nós estamos juntos, nós estamos unidos. E olha, de mãos dadas, caminhando, não vamos nos deixar um ao outro. Nós estamos unidos, meus irmãos, estamos juntos. E os benfeitores espirituais estão juntos de nós. Estamos aqui, ó, nos favorecendo. Nenhum coração pode alçar voos feliz, porque vai deixar amor ali na retaguarda? Não tem como. Estamos unidos, unidos, unidos em Deus. Agora nós podemos alçar esses voos de luz, né? Isso é porque a pessoa compreende que tem um céu lá em cima, um inferno lá embaixo. Mas nós já entendemos que céu e inferno são estados da alma. Então, nós podemos usufruir desse céu o tempo inteiro e precisamos para ter forças para ajudar os que estão vivenciando um estado emocional infernal. Aí sim, nesse entendimento, nós podemos estar situados no céu, para que tenhamos equilíbrio, estando no céu, ou seja, no bem-estar emocional, físico, que nos traga a condição de sermos caminhos através dos quais o amor divino haja junto a todos os necessitados. Aí imagino que eu tenha me feito entender, né? Que às vezes as palavras elas ficam bem trucadas porque são limitadas para essas ideias de Deus, né? Então, vamos fazer uma visualização hoje. Eu gostaria de que vocês me acompanhassem numa visualização. Vera Maria, céu e inferno são estados da alma. Muito obrigada, Verinha querida. Estamos juntos, unidos no amor do Cristo, falamos a Verinha. Rosângela, Rosane, um beijo, Rosane Lira, um beijão, Ederson Caetano, vamos agora mergulhar nesse mar de amor. Cris Morita diz, amiga de Ana Márcia, conheço pessoas que começaram a usar a mediunidade durante o Evangelho Lar e hoje estão sofrendo com forte obsessão. Esse é um assunto que depois nós pretendemos tratar num momento especial, porque abrange muitas situações. A casa da gente não é um local saneado como a casa espírita. E na casa espírita nós temos companheiros também que dão o suporte energético, companheiros encarnados para a proteção do ambiente. Então, realizar em grupo
num grupo com equilíbrio, que tenha tido um conhecimento anterior, ou seja, que já tenha tido um preparo mental, espiritual, um preparo cognitivo, que saiba como lidar com as situações, e a reunião mediúnica abre verdadeiras comportas para o plano espiritual e a casa acaba ficando aberta, porque abre comportas. E se somos poucos a doar energia mais física para que os benfeitores possam fazer os tamponamentos e as camadas protetoras específicas necessárias, nós estamos abrindo um campo para a entrada de entidades, mas não temos sozinhos condições de dar a energia para o plano espiritual organizar de forma segura esse momento, que é um momento lindo de amor, mas que exige muito bom senso. E aí fica um espaço aberto, atrativo a entidades que buscam bem-estar, buscam alimento, buscam uma série de circunstâncias e levam aonde estão a perturbação que lhes é própria. Então, não é conveniente, de forma alguma, atividades de mediúnicas dentro de casa. Não aconselhamos, né? E todos os estudos nos colocam isso. Lamentavelmente, as pessoas têm uma prepotência, ou seja, uma imagem de que elas próprias têm o poder de gerir tudo, de doar todas as energias aos benfeitores, de resolver a segurança, de atraírem apenas entidades do bem. Há um sentido também de desequilíbrio no autoconhecimento. A pessoa acredita que ela é potente o suficiente para organizar tudo isso, mas não existe essa situação. Se o Cristo, ele evocou os apóstolos, que não foram apenas 12, mas são os relatados na cultura daqueles irmãos que não consideraram de forma alguma Maria de Magdala como uma apóstola, Joana de Cusa como uma apóstola, mas elas eram. Verônica era uma apóstola, aquela que passou aquela toalha, aquele tecido no rosto do Cristo, que foi, dizem algumas tradições espirituais, que foi, era a mulher hemorroíça que tinha sido curada pelo Cristo e que passou a segui-lo. Alguns dizem que ela se chamava Susana, outros que ela se chamava Verônica. Então, ela era uma apóstola. Mas numa sociedade machista, naturalmente, com uma cultura que colocava o homem na época como o centro, eles não poderiam de forma alguma admitir uma mulher como fazendo parte do colégio apostolar. Então elas não entraram na história dos relatos escritos, que são os que nos chegaram, como apóstolas, mas apenas como amparadoras, como presentes naquela situação. Mas eu me referia a que mesmo Cristo, ele não organizou um colégio apostolar para poder realizar a sua obra de amor. A obra é conjunta. Então, nós precisamos saber que para que uma reunião mediúnica seja segura, nós precisamos de irmãos encarnados que tenham conhecimento estruturado a respeito do assunto, o estudo prévio, como nos recomenda Kardec no Livro dos Médiuns. Ele diz que todos aqueles que desejam começar uma tarefa como essa têm que ter estudo prévio. E além do mais, se as pessoas tiverem esse estudo prévio, fica muito claro que há aquela combinação energética dos irmãos que foram atraídos pela espiritualidade superior para participar desse colégio apostolar mediúnico, eles têm energias próprias que são utilizadas pelos benfeitores para as camadas, para a construção das camadas protetoras do espaço. Além dessas camadas, existem outras circunstâncias que são utilizadas, que eles necessitam de energia numa reunião mediúnica. Depois, essas energias nos são repostas pelos próprios processos da natureza, começam a penetrar mais pela sola dos pés, os centros de força captativos das energias da Terra para a recomposição do nosso sistema biológico.
esses centros de força ficam mais abertos. Com o tempo, isso vai nos trazendo mais saúde, porque nós estamos mais em contato com energias nutritivas do planeta. Por isso que diminuem os processos alérgicos dos médiuns, como aconteceu comigo, por isso que diminuem as dores, as inflamações, porque os centros de força, com o tempo, ficam se abrindo mais e nós passamos a canalizar mais energia. Para que possamos doar no passe, por exemplo, nós temos que canalizar muita energia. E essas energias nos trazem vitalidade, nos trazem saúde, nos trazem bom ânimo, reativam a nossa fé, o nosso bem-estar, a nossa prudência, a nossa alegria de viver. Então, todas essas energias em abundância no organismo nos fazem sentirmos com mais entusiasmo pela vida. Vamos agora, meus irmãos, inspirar fundo. E ao expirarmos, vamos perceber que nós psiquicamente podemos nos afastar do corpo físico, em mente, através do pensamento. Nós podemos nos sentir flutuando e em torno de nós perceber anjos de luz que nos envolvem e nos remetem a um lugar que tem uma energia dourada muito especial. Este lugar pleno de energia, ele pode nos colocar com mais fácil acesso as energias divinas de saúde e de paz. E neste momento de luz, nós podemos pedir que Deus Pai recomponha o nosso organismo perispiritual, desfazendo núcleos doentios provindos de experiências traumáticas no passado, que todos os nossos órgãos perispirituais, que são matrizes dos órgãos físicos, sejam neste momento encharcados pela luz dourada deste lugar. Que essa luz dourada recomponha tudo como foi pensado originalmente por Deus para nós. Toda a saúde, todo o entusiasmo, toda a alegria de viver, pensados por Deus para nós, quando Ele nos criou, e que o nosso corpo físico possa receber todos esses novos padrões de saúde, de bem-estar, de alegria de viver, de entusiasmo para a existência. Inspire essa atmosfera dourada deste lugar, inspire profundamente agora, expire, inspire novamente e sinta que todo o seu padrão, toda a matriz perispiritual está se encharcando de energia dourada e que todas as matrizes dos órgãos físicos estão neste momento recebendo a cura, recebendo a saúde, retornando a ser como foram originalmente pensados para você, pelo Pai Celestial, a fonte de toda a vida, a fonte de todo o amor, a fonte de toda a luz. Muito bem, inspire fundo e mentalmente retorne com a consciência ao seu corpo físico, percebendo neste momento que cada célula, que cada átomo do seu corpo físico está integrando essa luz dourada curadora, essa luz dourada que ilumina a sua memória, a sua mente, o seu corpo, trazendo juventude eterna, trazendo saúde eterna, trazendo lucidez, amor e paz. Muito bem, meu irmão, minha irmã, sejam todos bem-vindos ao Reino de Deus. Olha, eu quero deixar aqui o meu amor.
Muito bom, muito obrigada, Yara, pela sua fala, muito obrigada, Juliana, muito obrigada, Socorro, muito obrigada a todos os anjos azuis que estão aqui conosco, dando suporte. Perceberam? Tudo precisa de suporte. Eu estou aqui falando, mas quantos anjos azuis estão dando suporte aqui? Está conosco no Rio de Janeiro, Cassiano Ferreira, dando suporte também. Está conosco aqui uma conselheira da nossa casa, Vera Maria, dando suporte igualmente. Estão tantos companheiros unidos. Na realidade, eu sou a que aparece, mas existem uma pléiade de anjos de luz nos acompanhando nesse trabalho de amor. Existe um campo magnético, Zé Aparecido e outros companheiros na Rede Amigo Espírita. Quanta luz e quantos irmãos trabalhando para que pudéssemos realizar este momento de amor. A todos a minha gratidão, meu carinho. Estaremos juntos 6:30 da tarde na oração pelo planeta. Estaremos juntos no Reconexão Deus às 9 horas da noite. Meu amor, meu carinho para todos. Até mais.